Olá, boa tarde, Mora em Ponto. Estamos ao vivo com as principais notícias do dia. Fiasco no leilão do pré-sal. Dois blocos não tiveram nenhum interessado, não receberam ao menos uma proposta. E o fracasso só não foi maior porque a Petrobras arrematou dois blocos. Num deles, se associou aos chineses, que ficaram com apenas 10%. O outro, a Petrobras, arrematou sozinha. Foram arrecadados quase 70 bilhões de reais. A estimativa de arrecadação era de pelo menos 106 bilhões de reais. Um em cada quatro brasileiros sobrevive com renda menor do que 420 reais por mês, de acordo com pesquisa divulgada hoje pelo IBGE. 13 milhões e meio de pessoas vivem abaixo da linha de extrema pobreza, o maior índice desde 2012. Ministro Edson Fachin nega pedido da Polícia Federal de prisão preventiva da ex-presidenta Dilma Rousseff. Esse pedido, que faz parte da operação que investiga repasse de dinheiro para políticos do PMDB, veio à tona ontem, depois que a PF fez uma série de buscas e apreensões. Em nota divulgada à imprensa, Dilma Rousseff disse que o pedido de prisão, abre aspas, revela o esforço inconsequente do ministro da Justiça, Sérgio Moro, no afã de perseguir adversários políticos. Sobretudo, torna visível e palpável o abuso de autoridade. Fecha aspas. A análise dessas notícias, com destaque ao leilão do pré-sal, você acompanha a partir das três da tarde, ao vivo no Bom Para Todos. Fernando Brito, do Tijolaço, comenta os resultados do que foi chamado de maior leilão de petróleo do mundo. que no estúdio, uma conversa sobre os impactos da reforma administrativa, que será apresentada nos próximos dias, conforme anúncio do governo Bolsonaro. Não perca!